Uma vez que cheguem ao oceano, os machos nunca mais retornam à terra firme, permanecendo no oceano durante toda a sua vida adulta. As poucas que alcançam o mar entram num mundo completamente novo. Aqui as correntes oceânicas tornam-se suas aliadas, levando-as por longas jornadas através do planeta. Durante anos, estas jovens tartarugas vivem escondidas no vasto oceano. Alimentam-se de pequenos organismos marinhos, algas e medusas. Mas mesmo aqui o perigo continua. Peixes maiores, tubarões e outros predadores estão sempre por perto. Para sobreviver, estas tartarugas precisam crescer e aprender rapidamente as regras do oceano.